Salve rapaziada, hoje vamos falar sobre a nova DLC do jogo de Demon Slayer The Hinakami Chronicles, que é a nova DLC do Tanjiro, do Zenitsu e do Inosuke da segunda temporada do anime. Então eles três vão chegar no jogo como uma DLC, vai ser um pacote eles três. Você não vai ter como comprar de forma separada, mesmo que você queira só o Tanjiro, ou só o Zenitsu, ou só o Inosuke. Infelizmente, se você quiser algum deles, você vai ter que comprar o pacote que vem os três. O preço ainda não foi divulgado dessa nova DLC, mas como o Tengenzu já saiu, a nova Nezuko também, foram R$26. Então os três, por estarem em um pacote só, cada um vai custar menos que R$26, eu acredito, podendo ser de R$60 a R$70 o pacote, por ser três personagens. E a data de lançamento da DLC ainda não saiu, vai ser na metade de setembro, então já tá bem próximo de lançar essa DLC. Já foram divulgadas algumas imagens do Tanjiro, do Zenitsu e do Inosuke. E tem essa imagem primeiramente, que tem os três aí, que tem o Tanjiro na forma dele berserk, que ele luta contra a Dark, digamos assim. Tem o Inosuke padrão e o Zenitsu, que ele tá usando aquela roupa lá que ele usa no distrito. Então bem da hora que essa imagem. E o interessante aqui dessa imagem é que embaixo do Inosuke tem aqueles ratinhos marombas ali, que é do Tengenzui. Então ele vai estar junto ali do Inosuke, uma skill dele. Também tem outra imagem que comprova isso. E também no Tanjiro, na espada dele, ele tá usando ali as duas respirações, tanto a da água quanto a respiração do sol que ele tá usando ali na espada. Então no jogo ele vai utilizar as duas respirações. Eu quero ver muito isso no jogo na DLC dele, tô muito curioso pra ver. Também quero ver os ratos marombas ali junto com o Inosuke em alguma skill dele, a ultimate, a garra, enfim. E o Zenitsu tem a roupa dele ali diferenciada, mas eu não sei o que, é que vai ter de diferente nele até agora. O Zenitsu, mano, só tem um requerer-que-se. Eu não sei se vai ter alguma coisa a mais no personagem. E o Tanjiro, mano, no jogo já tem tanto ele respiração da água como do sol. E agora eu acho que vai ter uma mistura ali dos dois. E o Inosuke, cara, o Inosuke também não tem muita coisa assim pra mostrar, mas vai ter as ultimates de cada um, que vai ser diferente, com certeza vai ser. E também temos outras imagens aqui, que é justamente das ultimates, cara. Tem aqui a do Tanjiro, usando aqui a respiração do sol dele aqui com o Zui. Ficou bem da hora que essa imagem. Temos aqui também, mano, a ultimate do Zenitsu. Eu acho que a ultimate tá bem parecida com aquela habilidade que ele usa contra a Dark ali no final da luta, que é muito mais esse cenário assim, azul no fundo. E também temos a outra imagem, que é aquela do Inosuke, onde ele tá cortando ali a Dark, que tá muito fiel ao anime. Essa imagem tá totalmente igual, praticamente. Então eu acho que em questão de ultimate, de animações, eu acho que vai tá bem diferente, vai tá bem caprichado. Temos aqui também, cara, outra imagenzinha aqui, que é outras imagens, eu acho que é da ultimate deles, ou então do Surge, pode ser também, que é no modo Berserk, dele lá, o olho dele muito caloroso, e usando a respiração da água. Essa imagem ficou muito boa aqui do Tanjiro. E tem outra aqui do Zenitsu, que ele tá usando a respiração dele, as veias dele saindo assim da cara, mano, a respiração saindo e tal, muito cabuloso, fundo preto e tal. E temos outra do Inosuke, que já nessa imagem já aparece claramente os ratos marombas. Essa ultimate vai dar o que falar, cara. Eu tô muito ansioso pra ver essa ultimate no jogo. Eu acho que essa imagem é da ultimate, eu tenho quase certeza disso. Se não for da ultimate, pode ser do Surge, mas eu acho que não, que ele tá meio que pulando assim pra atacar o oponente. No máximo, eu acho que é ultimate ou então agarre. Ou finalização de combo, pode ser também. Em questão da gameplay deles, rapaziada, não sei como é que vai ser. Como eu já falei pra vocês, já tem o Tanjiro, respiração da água e respiração do sol no jogo. Provavelmente esse novo Tanjiro vai ser uma mistura agora dos dois. Não sei se vai ter uma reciclagem ali por cima com a garra, os combos, finalização de combo, Surge. Não sei se vai ter um diferencial em si nele. Mas eu acho que o Tanjiro é o que tem mais coisa nova pra mostrar nessa nova DLC. Em questão do Zenitsu e do Inosuke, eu não sei em questão dos combos. Eu acho que vai ser um pouco reciclado, talvez não, não sei. Mas em questão da Ultimate e animações, eu acho que vai ser com certeza muito boa. Até porque tem momentos ali no final da luta contra a Dark, que eles dois, Zenitsu e o Inosuke, ele tem seus momentos ali. Então dá pra pegar bastante coisa ali daquelas cenas e aplicar no jogo. Então eu acho que em questão de Ultimate, de agarre, finalização de combo, eu acho que vai ficar tudo muito bom. Mas em questão dos combos, ou então especiais, eu também tenho minhas dúvidas. O Zenitsu, sinceramente, eu não sei como é que vai ser, porque o próprio Zenitsu do jogo base, ele só tem um requerer-que-se, mano. Tipo, é um requerer-que-se pro lado, que ele pode usar várias vezes, e um requerer-que-se parado, que ele só usa uma vez, só que é mais forte. Então, eu não sei se vai ser a mesma coisa agora, faço a menor ideia. E o Inosuke, cara, eu não sei que tipo de especial poderiam colocar nele. Eu espero que eles inovem nisso, em questão dos especiais deles dois. Eu espero muito que inovem, mas é só esperar, mano. Vamos esperar chegar essa DLC no jogo. Eu achei que a Nezuko ia ser muito reciclada, e a Nezuko veio, cara, de uma forma totalmente surpreendente. Gostei muito dela, ficou bem
bem única no jogo, um personagem bem agressiva, corpo a corpo. E eu acho que essa DLC desse pacote também vai ser muito boa. E é basicamente isso, rapaziada. Queria mostrar pra vocês essas novas DLCs que vão chegar aqui no jogo em setembro. Tá muito perto aqui de lançar. Eu acho que só vai demorar no máximo uma semana ou duas pra poder lançar no jogo. Ou essa semana mesmo, pode ser que lance. Então agora é só esperar. E assim que sair o trailer ou então alguma novidade nova dessas DLCs, eu venho trazer aqui pro canal pra vocês. Então é isso, manos. Deixa o like no vídeo pra fortalecer o canal. Se inscreve pra você não perder nenhum conteúdo de Demon Slayer. E é isso, manos. Tamo junto, falou e é nóis!